Eu nunca estudei na minha vida, é a primeira vez. Nunca estudei. Pelo menos eu fazia meu nome, era copiando a identidade. E agora já estou fazendo meu nome já só. Eu comecei a estudar depois de 9 anos. Aí quando cheguei 13 anos, parei de estudar e não consegui mais estudar mais não. E voltei agora. Esse projeto começou há uns 10 anos e em 2020, devido à pandemia, a gente deu uma parada. E essa parada foi até estratégica, que quando a gente, conversando com a Alicerce, nós reformulamos todo o modelo. A gente trabalhou com um modelo padronizado em todo o Brasil. É um dever de todos e muito mais, uma missão que nós temos aqui na MRV. Não podemos deixar ninguém de fora. Alfabetizar os nossos trabalhadores é um dever da nossa companhia. Por isso, nos associamos à Alicerce, o qual vai nos ajudar a melhorar os nossos desempenhos e atingir a nossa meta. Ah, eu acho que o projeto é incrível, que é uma oportunidade que os alunos não tiveram, né? Igual muitos deles ali até falaram que eles vieram da roça, vieram de situações que eles não tiveram oportunidade de estudar. E esse projeto da Escola Nota 10 é uma forma, é uma oportunidade para eles estar estudando. As aulas, elas são feitas em formatos assim diferenciados, com níveis de instruções diferentes para cada necessidade do aluno. A gente trabalha, né, 3 dias por semana, segunda, quarta e sexta. Cada dia a gente tem uma aula. A segunda é leitura, quarta-feira é matemática e sexta-feira é habilidades para a vida ou descobertas. Eu senti uma evolução muito grande assim dos alunos, porque, igual, por exemplo, a gente teve aluno que não sabia ler nem escrever. Hoje ele já sabe ler um pouco, ele já sabe escrever muito melhor o nome. Agora já sei escrever meu nome, entendeu? Nome também, se for passar negócio de nome de onze, que eu nem sabia, entendeu? Eu já sei qual é o nome de onze, qual é onze que eu posso pegar e qual é o nome dele, qual e tal. Às vezes aí tem muita placa aí que você não... Mesmo suletrando, você vai e suleta, você consegue formar as palavras, né? Porque quem não sabia nada, né? Hoje, muita coisa, já aprendi muita coisa já, graças a Deus. É quando a gente tem um feedback positivo do projeto, quando a gente ouve um depoimento de alguma pessoa que a gente conseguiu transformar, é muito satisfatório e vale realmente a pena todo o esforço. E a gente acredita muito em que quando a gente recebe ali alguns depoimentos de uma pessoa que era analfabeta e ela consegue, a partir do treinamento, mandar um WhatsApp para a professora, agradecendo o momento que ele está tendo de poder escrever, poder ler, aquilo a gente viu que fez a transformação na vida daquela pessoa. Eu, graças a Deus, eu quero aprender mais ainda, custa mais aprender, melhor é, sabe? Porque é um negócio que tá ajudando a gente. A gente está sendo ajudado muito. A gente agradece a MRV. Eu nunca pensei que eu teria uma oportunidade dessa de estar numa sala de aula. É muito bom a gente poder estudar, né? É uma chance de vida para nós. E a MRV está dando esse prazer a gente, a gente tem que aproveitar. Eu indico até para os meus filhos. Eu falei para ele, filho, se você um dia entrar numa construtora como a MRV e tiver esse projeto, não desista não, vai em frente. Mesmo que você já saiba, acha que sabe bastante, aí você vai aprender muita coisa lá. Foi o que aconteceu comigo. Quem não sabia assinar meu nome, agora já estou assinando, né? Não é bom pra gente isso? Muito bom.